divindade de Cristo Rei do Universo. Nesta liturgia encontramos nosso Rei crucificado com uma coroa de espinhos às portas da morte. Imagem do Deus invisível, ele nos convida a compreender a sua realeza como salvação para as pessoas. Hoje também celebramos o Dia dos Cristãos, leigos e leigas, e a conclusão do Ano Santo da Misericórdia. Então vamos receber a procissão, as capelinhas da Mãe Peregrina, cantando o número 732. Salve Maria! Salve Maria! Salve Maria! Salve Maria! Queridos irmãos e irmãs, sejamos todos bem-vindos e bem-vindas. Vamos sorrir para quem está do nosso lado e diga Salve Maria! Que Nossa Senhora seja louvada junto com seu Filho, Rei do Rei, Jesus Cristo, nosso Senhor, que nos reúne aqui e nos faz cada vez mais próximos uns dos outros e de modo muito especial. Comungando da espiritualidade mariana, peço dos homens e a missa da Aliança da Mãe Peregrina, embora seja dia 19, porque o dia da renovação da Aliança é dia 18, nós estamos nessa oitava. E juntamente com essa celebração, essas duas espiritualidades marianas, também nós estamos reunidos para celebrar a missa do nosso Senhor Cristo, Rei dos Reis. Jesus Cristo, Rei dos Reis. O Senhor do Universo. E a par disso, estamos também hoje dizer que em Cristo nós visualizamos a figura materna de Maria, porque Jesus Cristo é somente porque Maria disse: faça-se em mim segundo a tua palavra. E então o Verbo se fez carne e veio habitar entre nós. É a Sagrada Família, ao lado de José, o nosso pai, aqui na nossa comunidade, nosso padroeiro, nosso patrono, o homem justo. E então é a missa da família. Entregaremos também nessa missa os roteiros que servirão para a preparação do Natal, do nascimento do Menino Jesus entre nós. E como família, nós somos gratos, louvamos e agradecemos a Deus por tudo que nós somos e temos. Primeiro é o dom da vida, é o pai, a mãe, a família que nós temos. E então esse nada é agradecimento a Deus por tudo que somos e temos, fazemos a nossa oferenda do dízimo. E queremos rezar por todas as famílias da nossa comunidade que são dizimistas, presentes e ausentes. Aquelas pessoas que são boas
e também aquelas que estão doentes e enfermas. Prezamos pelas crianças, prezamos pelos adolescentes, prezamos pelos jovens. Temos aqui alguns adolescentes já a ingressar na juventude. Vamos rezar também pelas famílias que estão vindo aqui na nossa comunidade, que estão construindo as suas casas aqui, para que de fato juntos formemos uma santa família, uma sagrada família, aquela que se respeita, aquela que se ama, aquela que dialoga, aquela que se visita, aquela que é acolhedora, apesar de muitos dos nossos irmãos estão vindo não serem católicos, não serem católicas, mas nós devemos nos acolher, porque irmãos e irmãs uns dos outros, somos convidados a formar uma maravilhosa família em Cristo nosso Senhor. Vamos então agora iniciar a Santa Missa, fazendo o sinal da cruz sobre nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, que quis ser família, o amor de Deus nosso Pai, que nos enviou para ser o nosso irmão conosco, testemunhado pelo Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para que juntos possamos celebrar esta Eucaristia, precisamos olhar para o Cordeiro que foi imolado e dizer: Senhor, lavai os nossos pecados, perdoai as nossas falhas, corrigi os nossos erros, volvei sobre nós o vosso olhar de misericórdia e dai-nos a graça do perdão. Cantando, supliquemos o perdão de Deus. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. É sempre de louvor e de gratidão. A Deus, glória, poder, pelos séculos dos séculos. Amém. Cantando. 332. Thank you.
Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que dispuseste restaurar todas as coisas, no vosso amado Filho, Rei do Universo, fazei de todas as criaturas, libertas da escravidão e servindo a vossa majestade, vos glorifique eternamente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Davi reinou sobre Israel, Jesus reina sobre toda a humanidade. Aclamemos o nosso Rei que, na contramão dos poderosos de todos os tempos, se manifesta desse equilíbrio de majestade. Por sua doação na cruz, é que o universo se reconcilia com o Pai. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, todos as tribos de Israel vieram encontrar-se com Davi, em Hebron. E disseram: aqui estamos, somos teus ossos, a tua carne. Tempo atrás, quando Saul era nosso rei, eras tu que dirigia os negócios de Israel. E o Senhor te disse: tu apacentarás o meu povo Israel, e serás o seu chefe. Vieram, pois, todos os anciões de Israel, até o rei de Hebron. O rei Davi fez com eles uma aliança em Hebron. Na presença do Senhor, eles ungiram rei de Israel. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Quanta alegria e felicidade, vamos à casa do Senhor. Quanta alegria e felicidade, vamos à casa do Senhor. Que alegria quando ouvi e me disseram: vamos à casa do Senhor. E agora nossos pés já se detêm, Jerusalém, tuas portas. Quanta alegria e felicidade, vamos à casa do Senhor. Para lá sobem as tribos de Israel, as tribos do Senhor, para louvar, segundo a lei de Israel, o nome do Senhor, a sede da justiça lá está, e é o trono de Davi. Quanta alegria e felicidade, vamos à casa do Senhor. Leitura da carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, com alegria dai graças ao Pai, que vos tornou capazes de participar da luz, que é a herança dos santos. Ele nos liberou do poder das trevas e nos recebeu no reino do seu Filho amado. Porque temos redenção, o perdão dos pecadores, ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação. Pois por causa dele foram criados todas as coisas do céu e na terra, as visíveis, tronos e dominações, soberanias e poderes. Tudo foi criado por meio dele e para ele. Ele existe antes de todas as coisas e todos têm nele a sua consistência. Ele é a cabeça do corpo, isto é, da igreja. Ele é o princípio, o primogênito entre os mortos, de sorte que em tudo ele tem a primazia, porque Deus quis habitar nele com toda a sua plenitude, e por ele reconciliar consigo todos os seres que hoje estão na terra e no céu, realizando a paz pelo sangue da sua cruz. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos aclamar o Santo Evangelho com o número 65. Aleluia, aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os chefes zombavam de Jesus, dizendo: a outros ele salvou, salve-se a si mesmo, se de fato é o Cristo de Deus, o escolhido. Os soldados também caçoavam dele, aproximavam-se, ofereciam de vinagre, diziam: se és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. Acima dele havia um letreiro: este é o rei dos judeus. Um dos malfeitores crucificados o insultava, dizendo: tu não és o Cristo, salva-te a ti mesmo e a nós. Mas o outro o repreendeu, dizendo: nem sequer temes a Deus, tu que sofres a mesma condenação? Para nós é justo, porque estamos recebendo o que merecemos. Mas ele não fez nada de mal. E acrescentou: lembra-te de mim quando entrares no teu reinado. Jesus lhe respondeu: em verdade, eu te digo, ainda hoje estarás comigo no paraíso. Palavra da salvação. Ainda hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Meu Deus. Lucas. Ainda hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Quer ir para o céu? Todo mundo quer ir para o céu. A não ser que alguém não queira ir para o céu, então não vale a pena rezar. Não vale a pena estar aqui. Porque o céu é o lugar daqueles homens, daquelas mulheres que querem viver. Viver para sempre. E como nós não queremos morrer, então o nosso lugar definitivamente é o céu, onde nós não poderemos dar mais. Não é verdade? Não é verdade? E essa notícia de Jesus, que aquele homem escutou, encheu de tanta alegria que faz com que ele, de fato, viva aquilo que o salmista dizia: que a alegria, quando ouvi que me disseram, vamos para a casa do Senhor. Essa é a grande novidade, a grande alegria dos homens e das mulheres. E, de fato, todos os santos dias levantam a sua cabeça, seus olhos para o céu, louvam e bendizem a Deus. Abrem as suas portas e clamam que o reino venha, que a sua vontade se realize e que o pão nosso de cada dia não nos falte e que a sua mão poderosa nos sustente. Que a sua mão poderosa esteja debaixo dos nossos pés para nos sustentar. Para nos sustentar mesmo, para nos levar, para que à medida que a gente vai andando, nós consigamos pisar nos pés na mão de Jesus. E quando nós andamos na mão de Deus, o nosso barco não naufraga nunca, porque nós estamos sobre a rocha firme. É por isso que Jesus dizia que todo homem, toda mulher que construir a sua casa sobre a rocha firme, não terá medo de nada, nem de ninguém, porque a sua casa está segura. Agora, quem construiu a sua casa sobre a areia, sobre doutrinas falsas, sobre falsos ídolos, sobre falsos modelos, a sua casa não está segura. E o povo de Israel, na primeira leitura, entendeu melhor do que ninguém. Então, vai até onde está Davi. Estava em Hebron, onde ele era rei. E ali ele reinava 40 anos. E o povo foi até a Hebron para conversar com Davi. Davi, reine sobre nós. Permita que nós estejamos na sua mão. Que a sua mão nos acalente, nos proteja, nos ampare. Que a sua mão indique-nos o caminho certo. Que a sua mão esteja atrás de nós para nos defender dos perigos. Era já você, quando Saul reinava sobre nós, era você que comandava o nosso exército. E, portanto, o povo de Israel reconhece em Davi aquele que, de fato, governa com cetro de ferro, segundo a tradição bíblica, segundo todas as escrituras. E encontrei a Davi, o meu eleito, o meu escolhido, ungiu-o como rei. Então, o povo de Israel vai até lá e pede que Davi reine sobre ele.
Mas Davi, em uma sombra do verdadeiro rei, aquele que a segunda leitura nos dizia, tudo quanto existe teve a sua existência por meio dele. E nada do que existe foi feito sem ele. É assim que nós cremos, é assim que nós acreditamos e professamos no credo. Isso é no Constantinopolitano. Deus dos deuses, luz da luz, Deus verdadeiro, gerado, não criado, com substância ao Pai. Por ele, todas as coisas foram feitas. Não é assim que a gente vê daquele credo comprido? Existe um credo que é pequeno e existe outro comprido. Aquele comprido aí está exatamente resumido toda a realeza de Jesus Cristo, toda a divindade de Jesus Cristo. E então, na segunda leitura, Paulo esclarece-nos quem é Jesus Cristo e por que ele é rei. E por que nós precisamos abrir as portas do nosso coração, as portas da nossa casa, da nossa vida, da nossa família, e dizemos: Jesus, reine sobre nós. Porque quando Jesus Cristo, onde Jesus Cristo chega, aí chega o reino de Deus. Onde Jesus Cristo chega, aí chega a paz, porque ele é o príncipe da paz. E quando nós deixamos que ele tome o comando da nossa vida, das nossas habilidades, Paulo nos ensina: já não seremos nós a viver, mas será Cristo a viver em nós. São meus irmãos e minhas irmãs, para permitir que Jesus Cristo reine em nós, vai exigir-se de nós renúncia, sacrifícios, lutas. E isso nos aponta para o Evangelho. Jesus Cristo estava sendo exatamente conduzido ao suplício, ao alto, mais ao lugar mais alto da nossa salvação. Jesus Cristo estava sendo atraído, levantado da terra, e ele próprio já havia dito: quando eu for levantado da terra, eu atrairei todos a mim. Atrairei todos a mim. E nesse momento, Jesus Cristo estava sendo colocado lá em cima. Já estava pregado e precisava dar o último suspiro. Ele precisava dar o último perdão àquelas pessoas que precisavam de alcançar o perdão dos pecados. Então, há uma discussão. Os sacerdotes, os sumos sacerdotes, o caçor, né, começam a fazer injúrias, blasfêmias e tudo, palavrões daqui, palavrões daquilo lá. Mas Jesus Cristo não responde nem A, nem B, porque ele sabe em que ele depositou a sua confiança. E ele sabe que Deus, seu Pai, o haveria de livrá-lo das mãos daqueles que estavam crucificando, que estavam matando. E mais, vejam que se na primeira leitura nós encontramos o povo de Israel pedindo que Davi reine sobre eles, o rei de Israel, Davi foi ungido rei de Israel, já na terceira leitura do Evangelho, afinal de contas, a sombra, Davi era o reflexo do rei verdadeiro, Jesus Cristo. Colocam uma inscrição em cima da sua cruz. E quando a gente olha para lá em cima, tem aquela letra lá, pergaminho. Aquela letra significa: Jesus Nazareno, rei dos judeus. Aquela letra que está lá em cima da cruz. Jesus Nazareno, rei dos judeus. Rei de Israel. Essa é a causa da população. Então, se ele morreu para nós, e nós somos o novo povo de Israel, significa que agora precisamos abrir bem o nosso coração, porque ele já morreu por nós. Agora é preciso que nós abramos a porta e deixemos que ele entre dentro da nossa casa. E digamos como Zaqueu: esta é a casa que eu preparei para lhe acolher. Divino hóspede, aquela música que a gente sempre canta, né? Oh, Deus do céu. Deus, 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 Deus. Olha o pedido. Este é a casa que preparei a minha comer. Podeis entrar, divino hóspede, podeis entrar em meu coração. Esta é a casa que preparei. Eu dou posse, eu lhe dou acesso.
acesso, livre acesso para que você seja o rei e tome comando na minha casa, na minha família. E o que o ladrão falou, enquanto um estava dizendo, Lázaro, salva-te a ti mesmo, tira-nos da cruz. Tu não te dizia salvador da humanidade? Tu não salvaste os homens? Tu não fizeste isto e aquilo? E Jesus havia já dito, muito me dirá um médico, cura-te a ti mesmo. E esse médico cura-te a ti mesmo chegou. Essa hora ali. Mas o outro ladrão cessado reconhece o seu pecado. Imagine, sabe o que causa? O que faz com que a gente enviaria no céu? É a virtude da humildade. De reconhecer as próprias fraquezas e debilidades e clamar pelo socorro. Aquele homem reconheceu o seu pecado e disse, Jesus, nós merecemos. Nós estamos sofrendo por causa dos nossos atos, por causa das nossas atitudes, por causa dos nossos comportamentos, mas este homem não fez nada que mereça a condenação. E então, levanta os olhos e diz, Jesus, lembra-te de mim quando estiver no teu reino. E Jesus responde, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Essa é a história de um verdadeiro ladrão. O verdadeiro ladrão, quando ele se converte, da ladragem, da gatunagem dele, ele rouba a coisa mais importante, o céu. Já viu como é que é? Não basta ser bom, não basta ser ladrão. É preciso ser bom ladrão. O bom ladrão é aquele que rouba e reconhece que roubou. Agora vai ao céu. Jesus, por favor, eu darei metade dos meus bens aos pobres. E se tiver prejudicado alguém, retribuirei 100 vezes mais. O que Jesus respondeu? Hoje a salvação entrou na sua casa. Foi assim. Zaqueu alcançou a graça. E esse ladrão alcança também a graça, porque ele assumiu o seu pecado e pediu de volta. Convido a ele. Você é um bom ladrão. Jesus, eu preciso ser bom ladrão. E os bons ladrões são aqueles que, como esse homem, clamam, Senhor, lembre-te de mim quando estiver no teu reino. Agora continuar a nossa celebração, assumindo as nossas debilidades, nossas fraquezas, corramos para o Rei dos Reis e pensamos que Ele de fato reine sobre nós e faça com que nós um dia possamos reinar com Ele eternamente lá no céu. Uma coisa boa, filho. Nos colocamos de pé, somos agora renovar a nossa fé. Em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de julgar os vivos e os mortos. Vem, Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. A Cristo nosso Rei, dirijamos nossas súplicas confiantes, dizendo, Cristo, Rei do Universo, atendei-nos. Pela Igreja, em sua missão de portadora da Boa Nova, do reino para os pobres, os pacíficos, os misericordiosos e sedentos de justiça, oremos. Cristo, Rei do Universo, atendei-nos. Pelos ministros ordenados e leigos chamados a exercer com alegria o ministério a eles confiado, oremos. Cristo, Rei do Universo, atendei-nos. Pelos que exercem o poder chamado a fazê-lo com os modos do reino de Deus, a sua proposta de humildade, partilha e serviço aos mais necessitados, oremos. Cristo, Rei do Universo, atendemos. Por todos os crucificados deste mundo, que vertem o sangue da pobreza e da violência, do preconceito e da justiça, oremos. Cristo,
Cristo, Rei do Universo, atendemos. Pelos cristãos, leigos e leigas, convidados a ser sujeitos conscientes e atuantes na Igreja e na sociedade, sal da terra e luz do mundo, oremos. Cristo, Rei do Universo, atendemos. Pela nossa comunidade, pressionada por este ano santo que hoje se conclui, e a ser perseverante na vivência das ordens da misericórdia, oremos. Cristo, Rei do Universo, atendemos. Pelo aniversário de um ano do Terço dos Homens da Capela São José, despertando cada vez mais a oração na busca do amor de Cristo na comunidade, oremos. Cristo, Rei do Universo, atendemos. Pelos dizimistas de nossa comunidade, chamados a exercer o amor através da sua doação, oremos. Cristo, Rei do Universo, atendemos. Pelas famílias que acolhem a Mãe Peregrina em nossos lares, oremos. Cristo, Rei do Universo, atendemos. Fazemos a oração do dizimista. Recebei, Senhor, o nosso dízimo. Não é esmola, porque não sois mendigo. Não é essa simples contribuição, porque não precisais dela. Esta importância representa, Senhor, o nosso reconhecimento, amor e participação na vida da comunidade. Pois o que temos, recebemos de vós. Amém. Jesus Cristo, ajudai-nos a entender e viver os valores do vosso reino. Que o vosso corpo transpassado, nos aponte o caminho do amor, da justiça e da paz, que nos leve a buscar o vosso reino com a nossa vida. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Na Eucaristia, o corpo transpassado do nosso reino e o seu sangue vertente são dados em sacrifício pela vida da humanidade. Que seu reino se faça presente no mundo, sobretudo pela prática dos cristãos, leigos e leigas. Ofertamos nosso dízimo, que é uma doação espontânea e que também é a nossa gratidão para com Deus pelas maravilhas que Ele fez e que Ele faz. Nosso canto número 26. Nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação, dar-nos graça sempre em todo lugar.
Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, no Cristo do nosso Senhor, com o óleo da exaltação consagrastes, sacerdote eterno, do universo, vosso Filho único, Jesus Cristo. Ele, oferecendo-se na cruz, vítima pura e pacífica, realizou a redenção da humanidade. Submetendo ao seu poder toda a criatura, entregará a vossa infinita majestade um reino eterno e universal, reino de verdade e da vida, reino de santidade e da graça, reino da justiça, do amor e da paz. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os arcanjos, aos querubins e serafins e a toda a potência celeste, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Exaltado Pai, você é santo e fonte de toda a santidade. Santificai vós essas ofrendas, elevando-se delas o vosso espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Santificai a nossa oferenda, ó Senhor. Os quatro estavam sendo prendidos e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças ao partido e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. No fim da ceia, tomou um cálice em suas mãos, deu graça novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue. O sangue da nova e eterna aliança será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Comemos este pão e bebemos este cálice, anunciando, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e os agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e no seu Filho. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós lhe suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos benditos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, porque celebramos esta Eucaristia, que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-nos que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tendo cuidado de todos nós, de modo especial por este texto dos homens que celebram um aniversário, um ano de vida, de existência, pelas famílias que receberão mais peregrino e por todas as casas que abrirão as suas portas para os encontros de preparação do Natal. E rezemos por todas as famílias desimistas, pelos doentes, pelas crianças, adolescentes e jovens, as pessoas idosas, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, todos que neste mundo nos serviram a vida dos louvados e glorificados por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Com Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, todo poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos o Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Livrai-nos enquanto chamados, ó Pai, que seja a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vem da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz, não mesmo os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-me, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo de Deus. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, dai-nos a paz. Príncipe da paz, o rei do rei, o Senhor dos senhores, Jesus Cristo, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Os membros do Teste dos Homens, um aniversariante do dia de hoje, vão, aqueles que comungam fisicamente, virão a minha frente, que não há para comungar sobre as duas espécies, e aqueles que não comungam, comungam espiritualmente, também sobre as duas espécies. Com muita fé, aproximemos-nos do altar, cantando. Número 340. Oh.
oremos. Alimentados pelo pão da imortalidade, nós nos pedimos a Deus que, humilhando-nos de obedecer na terra aos mandamentos de Cristo, Rei do Universo, possamos viver com Ele eternamente no Reino dos Céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor, que é a nossa força, vamos em paz. Que Ele mesmo nos acompanhe. Graças a Deus. Cantando os parabéns.